Nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como descobrir a chave da porta aqui, como abrir a porta, melhor dizendo, inner ward, ala interna em hospital. Então é assim, galera, quando vocês chegam aqui no hospital para abrir aquela porta, em primeiro lugar eu vou descer aqui da localização onde eu tô, né? Você tem que ver qual é a melhor localização para você. Eu vou descer aqui pelo porão, eu já liguei a eletricidade, então agora vou ativar aqui o elevador, fazer aqui um corte, não preciso mostrar no vídeo aí o tempo que o elevador demora. E agora vamos pro número 2. Chegando no número 2, galera, vou puxar aqui o mapa. Vocês vão ver ali até ali em cima, canto superior esquerdo, ok? Então, avançando mais, a gente vai virar aqui pro lado direito. Tá aqui uns bichos no chão, cuidado com eles. Toma um para ter certeza que morreu. Toma mais um para ter mesma certeza. Então, agora a gente vai subir aqui essas escadas. Continua subindo e vocês vão ter um save aqui do lado direito. Pessoal, se vocês tiverem com muita dificuldade para passar do hospital, peçam que eu coloque um guia para vocês, que é 100%, que é fazendo tudo que você tem no hospital para fazer, beleza? A gente vai entrar aqui nessa janela, ok? De boa. Vamos pegar aqui essa chave. Agora, a gente vai voltar até o segundo A, ok? Escritório. Aqui do... A gente estava no terceiro andar e agora a gente está no segundo, beleza? Mostrei ali minha localização. Então, essa porta está trancada. Eu vou fazer o quê? Vou pegar aqui o elevador e agora a gente vai para o número 1. Ok, chegando no número 1, a gente vai passar aqui pelo saguão, que é onde vocês começam o jogo no hospital. Passando pelo saguão, a gente vai encontrar aqui a porta que a gente quer abrir, que é essa aqui. Tranquilo? Chegar aqui e abrir. Então é isso aí, pessoal. Espero que esse vídeo aqui tenha sido útil para vocês. Tamo junto, até o próximo. Valeu!